Olá, eu sou José Luiz. Vamos aí para mais uma aula de Corel. Hoje uma aula diferente. Eu quero apresentar aqui para vocês o CorelDRAW 2018. Muita gente está chamando ele de CorelDRAW X9, né? Vamos dar uma olhadinha aqui para ver como que ele ficou. Eu vou deixar o link na descrição aí para quem quiser baixar ele. Esse Corel que ele não precisa ser instalado, tá? Essa versão que eu vou deixar aí para vocês verem é só baixar e abrir. Ela é bem fácil de usar. E é uma versão completa. O único detalhe dessa versão, ela está em inglês. Eu não consegui ela ainda em português, mas eu particularmente prefiro usar os programas, todos os programas que eu uso aqui, eu prefiro, né, na versão em inglês, tá? Eles são mais, como eu posso dizer, são mais estáveis, né? Eu vou clicar aqui nesse botãozinho. Gostei bastante dessa versão do Corel, porque trouxe de volta aí algumas coisas que foi retirado aí do Corel X8. Bom, aqui eu vou dar um new document. Todo mundo que já mexe no Corel conhece, né, os padrões, né? Aqui vou trabalhar aqui com pixels 800 por 600. Eu gosto de usar aqui uma resolução de 72. Belezinha. Ok. Bom, vocês vão notar aqui que a aparência dele é bem igual, né, ao Corel comum, né? Uma das primeiras coisas que eu corri ver quando eu baixei ele aqui foi ver a mídia artística, porque eu acho que a mídia artística do X8 ela parece ser um pouco pobre, falta aí um pouco de, né, opções, né? Essas opções aqui são padrões. Aqui tem de volta aí algumas que nós não vemos aí no X8. Então, bem interessante aí, né, para se brincar, né? Quem aí já viu a aula de mídia artística já sabe como é que funciona a ferramenta, né? Ela tem aqui uma gama gigante, né, de opções. Bem interessante, né? Bom, do resto, pessoal, continua bem igual, tá? A questão das cores interativas, né? Elas continuam funcionando aí da mesma maneira. Vou colocar aqui um azul escuro. E aqui um azul mais claro. Bom, então deixa eu duplicar esse aqui para fazer um outro teste. Eu andei mexendo aqui nele, ele parece ser bem estável, né? Não tem aí nenhum problema com instabilidade. É claro, o computador ajuda bastante também, né? Tem uma coisa nova aqui, ó, que é esse Block Shadow. Olha que interessante, ó. Bacana, né? Eu não testei ele ainda com textos. Vamos ver como é que funciona. Vou colocar aqui o YouTube. Bom, não quero me estender muito na aula aqui, não. Só queria mostrar um pouquinho aqui dele e algumas novidades. Logo, logo nós vamos vir aí com mais novidades aí do nosso curso. Olha que bacana. Interessante, né? Gostei bastante aqui da ferramenta, tá? É uma das ferramentas novas aqui que eu reparei que existe. Agora deixa eu
voltar aqui para a cor do objeto. Transparência aqui continua separada, né? Aqui basicamente continuam as mesmas opções também, tá? Lembrando que a gente consegue importar coisas novas para pôr aqui, né? Então é bem interessante. Vamos para o próximo. Lembrando, né, é só caráter de teste, né? O resto aqui continua igual. Deixar aqui mais parecido com um tijolo, né? Olha aí, ó. Bacana, né? Ó. Bom, pessoal, é que eu reparei aqui de ferramentas novas, tá? Foi o que eu mostrei, tá? Tem mais coisa, com certeza, tá? Eu vou testando aí mais tempo. Eu só queria mais é apresentar o programa mesmo e colocar ele aí como opção para vocês, tá? Nós vamos fazer aí uma aula mais a fundo com outros detalhes dele, tá? Mas aqui é uma apresentação rápida aí para quem pensa aí em usá-lo. Vale a pena. É estável, tem ferramentas novas, tem uma gama aí de objetos novos que você pode usar, tá? Então, não esqueça que eu vou deixar na descrição aí para vocês, ok? Vale a pena pelo menos testar. Não precisa desinstalar o seu Corel antigo, deixa ele aí e baixa esse aqui, né? Que como eu falei, ele não precisa nem ser instalado, ok? Qualquer dúvida aí deixa nos comentários, não esqueça do like, se inscrever no canal e acompanhar as outras aulas aí, né? Que vai estar aí na descrição. A gente vai ficando por aqui e valeu!